pessoal do canal do Chico, Lucas Lima aqui. Vim trazer vocês hoje aqui no sítio do Jacozinho de novo. Vamos mostrar uma junta de boi aí arando um pasto. Aquele nosso amigo Jacozinho, já tem vídeo dele aí. Então se vocês gostaram do vídeo, deixa o like aí. Compartilha com quem achar que gosta e bom filme. Esses dois é os que vai começar ali, lida, Jacozinho. Esse é o Zeguinho. Aí eles vão o dia inteiro? Não, eles vão até meio dia. Vai até metade do dia. É. Depois você troca. Depois eu troco. O arado vai dois ou quatro? Passa. Agora? Seis. Ah, vai seis de uma vez? Vai seis de uma vez. Eu achava que era dois bois só. Não, é seis. É seis. Esse palco do segundo? Acho que palco do segundo. E essa peça que o Guardemar tá segurando aqui? Chama cambão. Cambão. Essa aqui é para poder deixar mais longo, Jacozinho? É. Porque ele já tem um já, né? É. Esse que tá perto do senhor. É, agora vai pôr o outro cambão, chama cambuiá. Cambuiá. É. Lá em Goiás nós usamos falar essa palavra. É, aqui também é. Cambuiá. Eu gosto. E o trator também corre muito enxurrada. Ah, é? Ele estraga o terreno. Ele estraga muito o terreno. Tem lá. Tem. Desse lado. Ensina os bois a trabalhar, os bois se não arar a terra não fica bom de carro. Os bois se ficar só pondo no carro, não fica bom não. O boi tem que aprender a fazer força, né? Aí, ó, quem sabe, sabe. Ó, o cara falou que foi carreiro, eu já vi. Só de pegar na canga, eu já vi que é carreiro. O cara sabe o lado da canga, sabe o jeito de chegar no boi, avisa o boi. O boi é mansinho, mas se entrar nele sem avisar ele, pode levar um coice, né? Quem sabe, sabe. É igual o cara pegar um folheto de uma missa para ler. Se ele souber, lê. Se ele não souber, lê. Sabe ler só para ele. Não funciona, né? Vem. Vem, relógio. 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 Abre, abre. Abre tesouro, abre. Abre tesouro. Abre tesouro. Abre tesouro. Abre tesouro. Rapaz, repassei essa boiada. Agarrotado, pus um topo de canga no pescoço mesmo e soltei pro passo. Aí mancei quatro, repassei quatro, depois peguei os outros fininhos na coisa, repassei. Um não teve recurso. Um, todo jeito que você fazia com ele, ele deitava. Tem boi que não? Eu levantava ele, punha cachorro nele, afogava ele no focinho ali, levantava, andava dois passos e deitava. Aí meu tio, eu falei para ele, ele falou, não, tem mais lá. Vou levar outro, põe, deixa esse aí. Aí tem que largar. Aí nasceu os outros. Um boi, caracu preto, bem fumaçado. Até pôs no neto de cigano. É. Também não, era cigano e piano. Ah. O amarelo ficou bom demais de carro, o preto não quis não. Pode você ver. Não quis. Rapaz, deitava no chão assim, o carro tava cheio de mim. Dava uma pesadinha ali e pulo no chão. Aí ninguém levantava ele. É. Aí apareceu um gambireiro lá, meu pai pegou e vendeu ele. É. Ô Valdemar. Oi. Hoje você veio aqui ajudar o Jacozinho? É. Desde onde eu tô aqui ajudando ele? Arando. É, hoje nós quer terminar lá. E aí, vocês combinam dia de serviço trocado? Como é que sempre, é? Sempre é trocado. Aí eu ajudo ele, o que eu preciso, ele vai lá, me ajuda. É, igual no então tempo é assim, antigo mesmo. É. Aqui nós não vem assim para ganhar dinheiro, não. Vocês é amigo faz tempo? Ah, já tem tempo já. Então a gente, quando já ficou conhecido, aí já virou amigão. Entendi. Porque tudo mexe com os carros de boi, né? O senhor também tem o seu? Tem. O senhor também tem o seu? Tem. Aonde que é que o senhor mora? Ele vai para Tapas. Para Tapas? É. O senhor mora em sítio? Não, mora dentro da cidade. Dentro da cidade? É. Mas como é que o senhor... O senhor tem um carro, mas não tá com os boi, eu tenho os boi também. Tem os boi, tem tudo. Os boi, tem um pastinho lá pertinho da cidade. Ah, senhor. Então fica lá. O senhor deixa num pastinho lá. É. Entendi. Aí quando tem um desfile, já, o Jacó vai lá, me ajuda a vir pro asfalto, porque o asfalto é muito perigoso sozinho, né? Uhum. Aí tem que vir um... Tá muito movimentado agora. Aham. Uhum. Eu fazia tudo sozinho. Mas aí eu falei, não, vamos lá, você me ajuda. Aí eu venho cá, ajudei, vai lá, me ajuda, é assim. É uma troca, né? É.
Ele está até num vizinho lá, que eu alugo um pastinho dele. Vai ser dia 30, eu vou tirar. Certo. Aí eu vou levar pro meu pasto. Aí fica lá. Qual que é a vantagem, Valdemar, do boi pra máquina? Senhor? Assim, ó, vantagem... Trabalhar com boi, em vez de trabalhar com um trator, por exemplo. Ué, isso aí é o gosto da gente, né? Mas é o gosto mesmo. É, isso aí é o que gosta. A gente foi criado nisso aí. Meu pai tinha boiada antigamente. Era tudo arado em terra, tudo com boi. Puxando milho, puxando lenha. Fazia de tudo. Até na carpideira nós amansava o boi. Capinava a lavoura com boi. Fazia um balaio, hein, Lucas? Ah. E põe um balaio na boca do boi para não comer o milho. É. Era como se fosse uma focinheira. É. Como se fosse uma focinheira. Eu falar uma verdade para vocês. Meu pai tinha um boi chamado Dobrado. O boi é mais inteligente que nós. Qualquer pessoa. Esse boi morreu de velho, hein, lá na fazenda. E a cabeça dele tá lá dentro da casa. É. Meu pai pendurou ela lá. O boi capinava sozinho. Você não precisava falar nada com ele. Ele fazia tudo. Arava. Gradeava. Uhum. Não precisava mais ninguém para ajudar. Ele fazia tudo sozinho. Eu, meu pai, ele gostava demais, eu falei, esse eu não vendo. Morreu de velho. É, nós teve um boi chamado Dobrado e Trochado, era dois boi caracu de guia. É. Inteligente, mas dá conta. Então. Gente, né? Isso aí. Deus deu o poder para nós amanhecer vivos e começar no serviço, né? Vamos com Deus a gente. Vai recadão. Vai recadão. Passa recado. Vamos trocar o bico. Ô boninho. Troca o bico? É. Esse bico aí trabalhou a semana inteira? Trabalhou a semana inteira. Só que ele tá bom, esse bico vem até aqui, ó. Ah, vai trocar por causa das buchas. Ah, tá, acho que tá muito bucho. É, ele tá bom. E do jeito que daqui que ele tá bom para um chão bruto. Como é que vocês chamam aqui? Esse saquinho aí? Esse aqui é Bernardo Chaves. Bernardo Chaves. É. Ó, cantou o parafuso. Recado. Você sabe o trio certinho, Jacózinho? Sabe. O boi trabalha um no risco e um do lado de cima. Vice-versa. É, cabrão, hein? De tanto fazias, aprendeu. Aprendeu, e sabe, né? Isso aqui é um conjunto, né? Tem que estar tudo certinho, senão não funciona. Senão o serviço não fica atualizado. Não rende. Recado. Às vezes o boi tá querendo sair fora do rio. Você fala o nome dele, ele já vê aqui. Que tá fazendo errado. Tá fazendo errado. Recado! O recado é o da frente. Daqui.
Então os dois ali, o da direita é o recado. E recanto. E recanto. É. E esses dois aqui não era acostumado a olhar na terra, tá pondo esse aqui pra eles aprenderem. Aí depois eles já sabem. Ah. Recanto. Aqui tem três boi acostumados a arar a terra e três que não é acostumado. É lógico. Aqui foi a terra que você plantou milho? Foi, plantei milho aqui. Cunha agora tá com 2 meses que eu fui a roça aqui. Foi aqui que deu 130... 145 sacos. 145 sacos. 18 quilos de planta. Deu quanto? 18 saquinhos? 18 quilos. 18 quilos, um saquinho. É, fartou pra um saquinho. Porque um saquinho é 20. Um saquinho é 20. Cadu! O senhor plantou aquele transgênico mesmo? Não, não é não. Planta convencional. Convencional? Eu não gosto de nada com veneno. Por quê? Planta tudo normal. Tomia pros porcos, é pras galinhas. Não vai comer esses porcos, vai comer essas galinhas, não, né? Não sabe, né? É. Ah, recanto! Uma recanto! E como é que o senhor faz? O senhor capina? Capina com buco. Então se liga de papo. Recado, vamos! Vou dar uma! Ah, ups! Ah, tá! Recado! Me dá duas capinas, Jacózinho? De burro, é uma só. Uma só? É, pra trás. É. Passa duas vezes, mas arruma uma vez só. Claro. Aí quando é assim, só precisa de uma pessoa pra tocar só. Pra... O burro é só um, ele trabalha sozinho. A gente solta o domínio do espaço e ele sabe trabalhar. Mas não precisa de um guiando não, o outro não. Recanto! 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 Adubo o senhor precisou jogar aqui. Recado, joga. Cobertura e na planta. Põe na planta e na cobertura. Eu planto com concentrado e faço cobertura com oleio. Ah. Depois tem uma turma que ainda joga o negócio aí na hora que ele pendoa. Ou já é essa cobertura já? Não. Aqui nós jogamos a cobertura com 40 dias. E ele fica antes de pendoar. Antes de pendoar. Já é a cobertura. Cadu. Recanto! Lógico! Recado! Recado! Canto! Lógico! Jacózinho! Oi? Nós estamos fazendo esse serviço aqui no mês de maio, né? Maio! E não é o mês do plantio, né? Não é não, o mês de arar próprio, mesmo é outubro. Tá fazendo isso aqui pra engordar a terra. Ah. Porque se arar agora, vira esterco. Essa matéria orgânica aqui vira esterco. Essa matéria que foi da última colheita. Da última colheita. Aí a hora que chega a época mesmo... De plantar, essa aqui virou tudo esterco. Já, a terra tá gorda. Ela já apodreceu, tá? Eu faço isso todo ano. Eu planto essa terra aqui já faz uns 40 anos. Quando vai pra... Quando pode ver que ela não perde a qualidade. Quando vai plantar, tem que fazer de novo? É, faz de novo. Faço parado outra vez. Recado. Recado.
Vai ter que fazer um pico, né, Verdão? Vai ter que fazer um pico, né? Vai, tá. E aí ele pega muita bucha, né? Fazia ele um pique, ele vai soltar mais a bucha. Basta. Recado. Vamos fazer um pique, ver se ele sorte mais a bucha. Fundou muito, né? Fundou. Ele tá pegando muita bucha. Fazer um pique, o que, que é, Jacózinho? Aqui, ó, a regulagem. Levantar ela? É, não é aquela de pique, olha. Aquela pretinha. Cadê? Ah, essa é bom. Aqui dá a regulagem, Lucas. Se tiver muito fundo, muito raso, aqui é a regulagem. Quando fala fundo e raso é as paias. As paias. Porque entendi. Aí a fundura que está aqui, ó. Aí aqui você vai levantar, é, vai ficar mais baixo. Cortar mais raso um pouco. Ah, vai cortar mais raso, né, na verdade. Não, agora não. Pega com água. Obrigado, Lucas. É, Eduardo. Boa. Aqui, ó, cada pique que você muda aqui dá a diferença. Ele sente ali? Ele sente. Não, e o rabeiro também, um pouco, né? Ó, a fundura. Tá muito pesado pro segurador. Então, eu tô vendo aqui tem uma corrente grossa. E aqui tem um, é um jeito diferente. Aqui é porque é só um alongador? Que é, que é um alongador. Aqui, Lucas, se essa corrente tiver torcida, fica ruim pra... O trabalhar. Animal trabalha forçando. Pro segurador aqui também. Uma forçadinha. Ah, fica ruim pra ele também? É, fica ruim. Ela tem que estar bem. E trabalhar assim. Perto do boi também não pode. Não pode, muito pertinho. E fica muito longe também, fica ruim. É ter uma medida, né? Aí trabalhando a gente vai vendo a posição. Nosso amigo já tirou a blusa. Já tirou, já começou a suar. O sol já esquentou. Acabou aquele friozão que nós estávamos sentindo. Recado. Aí, ó, já mudou a posição. Maneiro, hoje ficou melhor para segurar. Ele levantou mais. Recado. Vai nascer um menino nessa parada aqui, nasce. Né? Nasce. Aí depois sorte as vacas, aqui é as patas, né? Ah, mas ele não vinga, né? Não vinga, não. Aí, ó. Tá uns pezinhos só. É lógico. É um dito do meu irmão na Trindade. Não. Um atrás de boi. Leló e pintado de preto. Eu acho que você viu vários videozinhos assim. A gente não sabe quem é a pessoa, é. Né? Mas... Não. Para lá. E olha lá, plástico, ó. Só tirar a bucha, só de mexer no arado. A bucha já sai mais fácil. Se ele não for do ramo, você fica travado. Não anda 10 metros, é embuchado. Tá plástico. Mas então, essa regulagem, ela é feita por causa, pelo... Aquela regulagem ali é mais é por causa do lugar. É a fundura. É a paiada como é que ela tiver. É a fundura que você põe no arado ali, ali a regulagem ali. Porque se você não pôr aquela regulagem ali, ó. O arado pega aí, um metro, entendeu? E o cara que tá ali atrás, ali, por exemplo, se ele for mais alto ou mais baixo, tem uma regulagem pra ele também? Não, tem não. Tem aí, não? Ali, filho. Ele, se o cara não souber segurar, pesa muito pros boi, o serviço não fica bom. Aí tá igual a cobra pra matar no meio do risco, já. É, é verdade. Ali o pessoal tem que ser do ramo, senão... Olha lá, mano. Uma terra normal, não para, não embucha hora nenhuma. Aqui é porque tem muita matéria orgânica, né? Roda, roda! Recanto! Aqui, ó, tem como eu ajudar ele lá. Eu ver que tá saindo pra rir um pouquinho. Eu jogo o boi um pouquinho aqui, ó, e eu favoreço muito pra ele. Agora, se eu fechar o oi que eu tô tocando o boi só pra frente, aí acaba com o rabeiro lá. Aí você não ajuda ele em nada. Recanto! Roda, roda! Recanto. Tem pessoa que pega a vara pra tocar boi, só toca boi pra frente, né? Não tá nem preocupado. Vamos. É. Para a roda. O boi quando treina também, trabalhar no arado. Eu acho que vai atrair lá, ô Jacó. É só um tocador. Para a roda. É que nós só com um tocador só também. Uh-huh. Agora porque tá sujo, mas é um só. Vamos.
Vai dar roda. Recado. Aqui mais tarde vai encher de passarinho aqui. Ah, enche. Eles vêm catar o milho, né? O gavião vem catar os insetos. Bichinho da terra. De pau podre. É. Nossa. Recado. É, igual aqui, já ficou muito vivo. As pombas do Arcata, tudo é vivente, né? Tudo precisa sobreviver. É, acaba ajudando eles, né? Acaba ajudando. Vamos. Aqui tem aquele galo do campo. Aquele... Não sei se você chama de merro aqui. Um que é cinzinha. Não conheço. Às vezes tem, eu não sei o nome, né? Às vezes até tem. Ah, é um... Lá pra nossa região lá, ele é sem vergonha. Boa. Ou... Ele é sem vergonha lá. Você bate a enxada no chão e ele aparece. Capaz que tem, então. É? Ah, vai ser da natureza, né? É um cinzinha. É. Cinza e preto. Olha na roda. Rebita raba, já ouvi chamar ele também. Ah, não tem. Tem? Tem. É, cada lugar é um nome. Às vezes a coisa é a mesma, né? Mas é o nome, né? Olha na roda. Eu já ouvi chamar de merro, galo do campo e rebita raba. É. Aqui tem muito gavião desses, gaviãozinho caracará, desses perijózinhos. Eles aparecem muito na terra, que mais tarde eles aparecem. Pomba do ar também tem demais. Rapaz, que eles vêm mais rápido quando tem trator, né? É, que aí... Eles escutam, né? Mais o barulho, né? Agora o boi trabalha silencioso, né? É. Vamos. É outra vantagem de trabalhar com animal. É verdade. Porque não tem aquela barulheira o dia inteiro na cabeça, né? Poluição. Poluição. Aí não tem uma fumacinha de nada, né? Não. Você vê, eu trabalho sem boi igualzinho, né? Não faz diferença. Vamos. Vai dar roda. Vamos. Olha, na verdade, firmou os outros seis boi também, trabalhar o menos. Um pouquinho, né? Vamos. Não, nós dá um jeito. O patrão dos seis é bonzinho. Ah? É. O patrão dos seis não cobra muito. Se vocês não chegarem no horário, não. Né, Goiano? Seu patrão é Deus, não é? É. Você chega mais tarde um pouquinho, não tem importância. Os outros é aqueles que ficou pra trás lá, né? É. Meu patrão aqui também é Deus. Um dia eu pego 2 horas de madrugada, um dia eu não trabalho, outro dia vai até de noite. Você não tem que ficar batendo cartão, não? Não tem que bater cartão. Chega no final do mês, não tem salário. É. Por que você está evitando esse pedacinho aqui? Por causa dessa erosão aí. Aqui não foi virou. Tá. Não, lá embaixo virou uma barrela. E aqui também fura, ficou fundo, né? Agora isso aqui você vai só. E se você plantar aqui também não vira nada. Não, porque arranca tudo, né? Porque na chuva. É. Isso aqui é o sistema de uma curva, a gente está descendo na baixa. Sim. Por causa de um pedacinho, você aproveita muito. Vai, já. Olha a roda. Olha a roda. O boi, você manda ele aqui, o primeiro risco aqui, ó. Ele acha o nível da terra 90%. Não vou falar 100%, não. 90% ele acha. Ua. Ua. Ô, Goiano. Acho que você tá meio suado. Ah, esse aqui sou. E aí, tá destrenado. Matando a saudade? Matando a saudade. O que você que lembra disso aqui? Ah, cara. Isso é uma recordação muito boa. A época sua do Goiás. Nós arava a terra lá no Goiás. Pegava um chão bruto lá, arava 3 meses, 4 meses de boi. Tinha muita história lá. Muita história. E... lançar boi. Mas isso é uma recordação que a gente tem, que nada paga um trem desse aqui, ó. E era desse jeitinho mesmo? Era desse jeito. Não tem diferença não, só que lá nós pegava terra bruta no meio do pasto. Ah, com pasto toco. De mato? É. Topava com toco, topava com pedra? É. Aqui já foi muito arado muitas vezes, terra né? Terra boa de cortar. Lá não, nós pegava terra bruta mesmo de toco. Toco do Sobrasil, Oroeirinha.
E a gente desmatava, arava aqui lá e arava 2 meses, 3 meses, arando. Plantar feijão. Aí começava a arar em outubro as paiadas. Aí depois acabava as paiadas, plantava os mantimentos que tinha que plantar. E depois ia arar pra fazer terra de feijão sorteiro. A terra aqui, você tombou ela. Agora depois ainda tem que passar outra ferramenta quando vai plantar? É, passa uma grade, né, pra nivelar a terra, ou uma desterruadeira, pra dar uma nivelada nela. Porque se você plantar uma terra dessa de jeito que tá... Os torrão aqui, desse jeito não, aqui? Não tem tanto torrão porque a terra tá bem molhada, né? Uhum. Mas e você dá uma nivelada na terra, pra você pegar o risco pra você plantar, fica bom, né? Ah, mas pra acertar linha, o risco certinho. É, pra você ver a linha do milho certinho que você planta. Porque a plantadeira, ela é... É a plantadeira de cavalo, ele tá me falando. De cavalo? É, não é de boi então, não, né? É pra pôr boi nela, mas pôr boi nela ele fala que põe um burrinho nela. Um burrinho, né? Então, pra você ver, um trem desse aqui, ó. É, aqui em Minas ainda tem muito, né? Hoje, igual eu falo, os velhos vão morrendo. Os novos não querem saber disso aqui mais, né? Não dá conta também. É, não aprende. Hoje você, de 100 carreiras aí, você tira 3 filhos, 2 filhos que você gosta de carrear, de mexer gostar, com o vai gostar. É, isso aqui é uma tradição que não podia acabar no nosso Brasil, não. E não vai acabando. Os velhos vão morrendo, esse povo novo. Hoje não tem muito serviço de carro de boi também, nada, né? Porque dos primeiros tinha muito. Uhum. Hoje o negócio dessas maquinárias, essas evoluções de maquinária aí, é muito difícil. Porque é facilidade, é né? Porque é facilidade. E facilidade e rapidez, né? Uhum. Pra você ver uma roça daquela lá que eu plantei lá no meu sítio lá. Seu milhinho lá. É. Mas a Aruá com 3 horas de trator. É, né? É. 3 horas de trator já tava tudo gradeado já. E de plantadeira foi 1 hora e meia de plantadeira. Pai, que na hora que você tava ali puxando ali, você tava pensando no passado, né? Tava pensando. A gente... Como é que eram as coisas. É. É um passado que não volta, né? Não. E eu, quando eu casei, ainda fiz. Depois, ainda plantei na época que eu casei, ainda plantei quase 3 arqueiros de arroz. Ah. E quando eu casei com a minha esposa lá. Uhum. Aí, essa lá já foi arado com trator. Não arei com boi, não. Mas os arroz e os milho da roça eu puxei tudo com o carro de boi. Fui na casa do meu pai, que era uma terra lá no meu padrasto lá. Peguei atrás de boi dele. Uhum. Puxei os arroz, milho, feijão, tudo no carro de boi. Lá. Aí, ainda você viveu ainda um pouquinho disso aí, depois que você casou. Depois eu vim embora. Já faz quantos Franca, anos, né? Já? Ah, isso faz 20, 30 anos. Quase 30 anos já. Porque o Júlio, meu filho mais velho, tá com 27. Eu foi casei, antes? Eu casei, fiquei lá 3, 4 anos. Que eu fiquei lá antes, no Goiás. Antes de ter o menino. É. Aí nós vim embora pra Franca. De Franca eu vim embora pra Claraval, que foi em Minas, né? E a gente tá lá em Minas, lá em Claraval. Nós tem as casas lá que eu te falei que é dia. Uhum. E deu na terra, né, plantar com esse café lá, arrendar aqui esse sítio. Nós estamos morando no sítio hoje. É onde nós estamos tirando nossa renda. Graças a Deus estudou os filhos, né? Mas e é um tempo que é de quando diz, sair larga no boi. É, pra né? Quem gosta. Fazendo desfile com carro de boi, vem com as pessoas de idade, uhum. Fala assim, tem uma senhora que em casa mesmo teve uma. Falou, meu filho, eu conheço isso aí. Uhum. Eu ajudei muito meu pai. Moecano, nós tinha engenho, uhum. E o carro de boi. Eu conheço essas peças tudo aqui, ó. Isso aqui é a roda, isso aqui é o cocão, aqui é a cheda, isso aqui é o chumaço. Então ela até chorou de alegria de ver eu com o carro de boi lá na coisa cidade linda, né? De Castro. Apresentando uma, como é que fala lá, assim, numa escola do grupo, porque cada um era para levar, apresentar uma coisa, uma charrete, um cavalo, um carro de boi. E eu fui levar o carro. E ganhou em primeiro lugar lá na cidade. Ah, o dele? O que te chamou pra levar? É. Que beleza, eu morava, né? Lá, ô Lucas. Hã? Assim que eu casei. Teve a escola lá que minha esposa estudava. Pediu pra nós levar os carros de boi nossos na época lá pra fazer um desfile na cidade. Quando o povo ficou sabendo que ia ter o desfile de carro de boi, nós levou as duas traias. Duas traias. É. Aí nós temos um carrinho lá que... O bichinho é a mãe hoje, mas pra cantar, sabe? Cantar vazio. Ah. Não podia precisar pôr peso nele, não. Põe o fumaça de bacuri nele. E cantava que chegava e saia fumaça no cocão dele lá. O povo parou pra ver. Bonito, hein? É. E tem uns bois. Era um atrás de boi caracu.
atraia de boi de caracu, amarela, e uma atraia de boi misto, nelói misturado com boi araçá. É, uma atraia de boi araçá. Tinha dois boi araçá que era de guia, chamava Segredo e Figueiredo. Oh. Não lembro direitinho. E os que andam pareado tem uns nomes parecidos? Tudo, nós punha tudo no, era faceiro e mateiro, limoeiro e limeiro, era tudo nome pareado. Porque sabe que é esse que tá falando, né? Aqui, por exemplo, aqui salão é o... Salão e pavão. Os primeiros lá é o... Como é que é? Recado e... Recanto e recado. Recanto e recado. É. É, interessante. O boi de guia, quando ela sabe ser inteligente, a guia tem que ser a cabeceira da boiada. Uhum. Se a guia não prestar, a boiada de trás também não presta. Porque a guia, se ela não for uma guia firme, é igual eu te falei. O que que acontece? Você põe peso aqui e vai vir aqui atrás ver o que que tem aqui no coisa. Entender, e tem boi que não adianta você insistir com ele, que não, ele já está bem mais de idade que eu. Tem boi que você não adianta insistir com ele, que ele não aprende a carrear. Não presta. Né? É. Esse aí tem muito, já vi muito. Se você tanca uma guia boa, o resto para trás você sabe como é que você faz. É. Você faz ela ficar boa, faz a junta de cabeçais, faz tudo. Né? Para a turma que não sabe, como é que chama essa ferramenta aí? Isso aqui é a vai de ferrão. Ela tem um ferrãozinho na ponta? É. Às vezes ele só escuta o barulho e já sabe. Já chacoalha, já atende. Aham. Uhum. É feita de quê? Gotambu isso aí? Essa aqui é gotambu. Ela é mais levinha e é forte. Levinha. Eu cortei essa varinha assim mais leve, porque a gente viaja muito. Igual esse dia eu saí de Pratá, fui lá para São Pedro da União. Dá 86 quilômetros para mim andar. E eu fui e voltei a pé. Fui a pé e voltei, tocando, então eu pego uma varinha maneirinha para não cansar o braço. Dói aqui também, né? Sim, ó. Aqui dói mais. Né, que você faz mais peso no ombro, né? Então ela é maneirinha. E tem as outras lá também, tem umas mais. Quantas que o senhor tem? Tenho 5 varas de ferrão lá. Olha. Tudo ferrado. Beleza. E essa ponta aqui é comprado? Isso aqui quem que faz? Isso aqui foi eu mesmo que fiz. Isso aqui eu fiz o seguinte. Eu fiz essa ponta aqui, ela entrou, como ela sai. E esse aqui é um ferrão que eu fiz e peguei e mandei soldar na peça, de que tem uma peça aqui daquele parafuso de teia. Sei. Aí eu soldei essa ponta nele, porque ele tem rosca, aí você toca. Fez um furinho e tocou pra dentro. Não sai de jeito nenhum, rapaz. Eu consigo. Porque se não tiver isso aqui, se for só calçado aqui, ele pode se perder na roça. Aí tem que ter essa. Tem que ter essa na verdade, aqui. Isso aqui que nós usávamos, nós sabemos isso aqui, isso aqui chama ponteira. Isso aqui é um chucuai. Para bater, para fazer barulho. Boi, quando treina isso aí, não precisa você cutucar ele. Só bate o chucuai e já. Tem muitos lugares de Minas que ainda toca carro de boi com aquele chicotão, né? Sai em cima do cabeçalho. Eu já vi já aqui em uns vídeos aí. Chicote, né? O cara vai em cima do cabeçalho. Com chicote, eu não gosto daqui lá. Eu acho que já judia dos boi. Você dá uma chicotada no lombo do boi desse, marca, fica feio, coitado, arrepeia. Então, um ferrão, quando ele, o boi ele é educa bom, ele, mesmo, né? Você precisa pôr o ferrão nele. Ele educa ele. Eu lembro que meu pai, nós carreava muito, aí isso era seco e verde. Aí vem quando ficava dentro do carro, para não dar tocar, o boi ficava um pouquinho dele, ele amarrava uma corda aqui na gola do ferrão. De vez em quando fazia assim, mas não era que batia para doer na só para passar por cima. Ela só fazia assim, pegava no ombro do boi lá na bunda e os bois já andavam. Ele já ficava ligeiro. Ficava mais perto. E tem boi, Lucas, se aprende a puxar mais do que o outro, principalmente guia, né? Aí você tem que pôr uma tiradeira no canzinho dele, amarrar no pé do cambão para igualar. Porque senão ele arrebenta de pôr força e o outro aprende a ficar manhoso, sabe? Uhum. E eu tenho um cambão de corrente. Ele é furado aqui. Lá no Goiás nós chamamos de espicha. Aí você põe lá no jacó tem, põe no canzil. Mas sempre furacanga. É furacanga, você né? Põe lá no ganchinho, tem uma corrente cá e outra de lá. Então você controla ali o boi. Só que eu nunca usei isso não. Eu tenho ele lá. Eu tô com um boi lá que tem um que tá puxando mais que o outro. Falei, vou pôr esse cambão, vou pôr. Mas ainda não pus não. Mas então é pra igualar. Ah, ele faz. Ele puxa mais do que o outro, descontrola. Aí faz ele controlar, controla o outro. Que aí o boi às vezes enfesa, sabe? Ele diz o outro puxar mais, fazendo força, ele quer puxar, e o outro não deixa ele puxar. Aí o boi desanima. Costuma parar, costuma. Já, quando eu tô a casa, tô sentindo frio. Esfriou, né?
Vento. Recado. Assim. Recado. A terra tá cortada desse jeito, é bom limpinho, agora vamos pegar. Então. Pegar um seguro. Recado. Recado. Boa. Agora é a hora. Tem que ver quem que é o mais rápido. Pode virar. Eu vou contar uns minutos, ó. Um minuto, dois minutos. Três minutos, cadê os bois? Pode fazer dois jeitos aqui, cara. Eu tenho que sair daqui, né? Que eles vão vir em mim aqui, né? Quando na verdade da cerca aqui ficou mais enrolado, igual até esticado, demora. O goiano manja as duas, os dois ofícios? Ele estava as duas profissões. As duas profissões. Profissional. É, cara. Sabe tocar boi, sabe segurar nada. Tá muito pesado segurar aqui, ajudei muito, né, coitado? É. Uai, você vai com a mão só? E ele veio ajudar nós, né? Tá aqui no serviço mais pesado, né? É. Aqui não tem segredo, não. Aonde não tem o mato, ele é mais fácil de trabalhar. Vai lembrar. Vai bater. Isso aqui, se não tivesse o cisco, só. Ah, tá. Segura sem as mãos. Só com tudo. Ah, ó. Agora o cisco você tem que mexer, mexendo, eu vou mostrar que é cisco, né? Fritador tira cigarro do gorro, frita. Ah, é? Sim. Mas tem que ser um negro treinado, né? É. E o que não é treinado, até com as duas mãos aí, ele apanha. Quer ver, eu vou tirar a bucha, sem tirar o arado. Vê, quer ver, olha a bucha faz, ó. Isso é fácil, hein? É um jogo, né? Vai balançando ele? É. E por que que tem que virar esse lado aí? Pra ele jogar o lado da terra certo? Porque só joga pra baixo, né? Entendi. É. O bom é que o gado lá vai defecando ali. E lá vai ficando um adubo também, né? Vai ficando um adubo. Isso aqui vira uma matéria orgânica aqui, ó. É. Vale mais do que adubo. Tô dessa. Ó, murchou de novo, ó. Aqui se fosse o trator, qual que era a ferramenta? Era a mesma? O arado? Ah, aqui já agarrou o arado que não vai nenhum. Cisco assim, ele busca. Suja, né? Demais. É. E agarrou vai passar só por cima, né? Ela não corta fundo assim. Pode agora de boi corta fundo. E a outra ferramenta que passa quando o mato tá grande é aquela que parece um de cortar grama. É, a roçadeira. Aí tem que ter a roçadeira. Passa com o trator. É, com o trator. Aí depois que passar ela também, o... É pro Dresta também, o cisco. O Dresta também, né? Com serviço certo. Mas quando a terra cai por cima assim, é melhor, né? Melhor, que ela engorda, né? Ela pro Dresta rapidinho. Não corre enxurrada, isso aqui não deixa da erosão, né? A hora que você for chegar aqui na planta, o mato tá alto de novo? Ou não? Não, pode ter crescido um pouquinho, mas tá baixo ainda. Vai tá igual ela tá aqui hoje? É, porque aí vai pro tempo da seca, né? Na seca pouca chuva. A vantagem da palha do jeito que tava é que ela dá uma cobrida um pouco na terra, né? É, a matéria orgânica não pega muito solo, né? Aí o mato cresce mais brando, né? Mais brando. Claro. Isso aí mato não é problema, não vira esquerdo também. É, né? Isso aqui é igual a dirigir, né? Quem tá acostumado não sofre, né? Quem tá acostumado não sofre. É, pega o jeito. Aqui não é gasta pouco, é diverte ruim. Formigueira aqui, tem formigueira, né? Formigueira. Como é que você lida com as formigas aqui? Tem que fazer um remedinho pra isso, né? É regente? É, regente. Ali é onde você plantou o feijão, naquele pedacinho lá em cima, lá,
já tá arado. Lá tem que passar também? Não, lá não precisa não. Lá você está pulando? Lá está pulando, porque lá já arou, né? Coiou o feijão esses dias, lá está limpinho. Colocou uma garrafa de feijão lá, deu um saco. É isso mesmo? Uma garrafa por saco? É, um garrafa vira um saco? Vira um saco. Quando eu produzo bem das águas, dá até mais de um saco. Esse foi plantado na seca? Foi na seca, agora foi esses dias agora. Já colheu? É. Qual qualidade o senhor plantou? É o cara sujo. Cara sujo? É. Uns falam cara sujo, outros falam mulatinho. É o que nós vamos almoçar hoje, se Deus quiser. Ele é vermelhinho? Vermelho, olha o cara dele aqui. Aqui colheu na mão? Você amarra uma corrente na ponta de uma vara curta. Ah. É, mas de boi o feijão aqui. Ah, ele já vai de boiado? Não, diga assim, a gente leva pro terreiro, né? Ah. Lá bate, nós falamos bater feijão. Ah, então, entendi. Primeira, de primeira era de vara. Entendi. Agora é tão bom começando. Tem gente que passa com o carro em cima, né? É. Fica pode, bom? Pode passar o irmão em cima também, fica bom. Passar quem? Os bois. O cima, boi? É. Mas aí é pouco, né? A gente bate de vara, né? De vara vai dando uma, tipo uma chicotada, é. Uns peixes. Não sei se nem cá tem algum vídeo assim pra te mostrar. Mas e a colheita do milho aqui? Foi, não, foi na mão? Foi na mão. Não, não, aqui foi o foguetinho. Foguetinho é o quê? Uma máquina que corre de uma linha. Uma colhedeira. Já deixa ensacado. Ela já corre em saca. É. E a gente leva de peixe nesse tambor. Entendi. Aqui parece que ainda tem uns pezinhos de feijão perdido. É, algum que ficou aqui no granulado direito, né? Boa! Aí, Luca, vira o arado pra cima e já sai pegando. Né? E já cai pro lado certo. E aí a pessoa que não for do ramo, né? Você sabe disso, né, Deus, né? Ele vira o arado lá pra baixo. Aí ele sai perto de um tempo. Eduardo, sai do Bernardo Chaves pra mim, pedindo um favor. Oi? Bernardo Chaves. Ué! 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 Bambiou aqui. Bambiou? Tinha uma junta de guia chama Rosada e Roseiro. Ela era boa só bater a rude. Você entrava no meio lá, rodava ela sozinha. Não tá, assim. Tá coxado, né? Não e tá. Eu mandava ela seis boi. Aí virava do outro lado, eu passava na frente dela, ela já pegava a beirada e virava tudo certinho. Eu mandei ela boa. Treinadinho? Era, treinado. Mas para fazer força, quando pesar, sim, negativo. Carretão a gente conhece, meu pai puxou muita tora. Carretão é um carro de boi maior. Não, ele é uma caixa. Ele é uma caixa quadrada, posto em cima do par de roda. Aí você joga a tora em cima. Aí você põe um pau assim, ó, amarrar quatro boi e carretar a vela. Podia ser a grossura que fosse. Aí carretou demais. Ixi. Faça tesouro. Faça tesouro. Faça tesouro. Passa esses outros. Olha lá. Aí, ó, viu como é que tá o outro ali? É um carreiro velho? Ele é novo na idade, mas não é profissional, ele é velho. Ele não morou na região aqui, hein? Comprou umas terras pra cá, a terra aqui é barata. Lugar de dinheiro ganhar dinheiro, assim, lugar nosso. Você vê uma criação da gente na estrada e as ligas pra gente na hora, vigia ela, tava no sumir. Oi. Os vizinhos, tudo bom? Tudo bom. Igual eu que mexo muito negócio, eu tô precisando muito dos vizinhos. É, né? Então os vizinhos aqui é tudo nota 10. Já te avisa que tem um negócio bom. É. Uma criação que escapou, uma hora arrebenta uma cerca, vem aqui que é sua. Tudo vizinho bom. Isso aí é o ouro, né? É. Pra fazer vem apanhar um boi no lugar, é isso, né? É o povo bom do lugar. É. Tem uma sobrinha lá em Pato, ela gosta mais de mim. Aí, ó, depois ela vai passar esse treino lá pra ela. Ela chama a Carla. Aí, Carla, olha o tio aqui, ó. Tá falando os boi aqui. Tá vendo um teste no pé. É caixa ou passo? O pé desinchou. O pé desinchou? É, eu tava com uma cirurgia nos olhos? Eu fiz no olho, fiz na virilha, na virilha mesmo, é uma hernia. Quantos anos o senhor tá? Eu tô com quase 100. 74, vai pra julho agora, em julho. O senhor é de qual mês? Sou de julho, 21 de julho. Sou de 48. O nome do senhor completo, como é que é? Valdemar Alves de Macedo.
Alves de Macedo. Ainda tem um dele, no meio. O senhor está sacudido ainda pela idade do senhor, né? Ué, pela idade é só que eu estou um menino. Está um menino. Um moço. É. Então. O senhor começou a trabalhar com quantos anos? Ah, 5 anos já ajudava meu pai, já candeava boi. Entendeu por gente, já punha a trabalhar. Trabalhava já, né? Ah, não perdia tempo, não. Às vezes chegava da escola, já tinha um serviço marcado para fazer. Tinha que ir, não apanhava. O senhor lembra o primeiro serviço seu? Ah, o primeiro serviço é... Já mexer com boi mesmo. Ah, já era boi? Era boi, porque a gente não tinha força para capinar, mas para candear um boi já servia, né? Aham. Uhum. Era desse jeito. A terra era do pai? Do meu pai. Aonde era? Lá no Carazal. Como chama? É município para Pratapos. E como é que chama o povoado? É, Carazalte. Carazalte. É. O que que o pai plantava? Plantava milho, arroz, feijão e tirava um leite. Então mantinha nós era com isso. Era o leite, criou nós tudo nesse tipo. Fogão de lenha, na época, tomar banho na bacia. É criado assim. Mas graças a Deus nós tudo sadinho. Quantos filhos que era mesmo? Nós. É, vivo é 13. Nós foi 14 filhos. 14. 14 irmãos. O senhor perdeu um irmão? Perdeu um irmão. Eu sou o segundo dos mais velhos. É, o senhor fica conversando com eles porque o senhor precisa deixar eles no trilho. É. Um tem que estar no risco. Isso. E o outro tem que estar para cima. Isso. Cara, vem Matheus. Aí pezinho pro trilho. Sim, fala assim, mas é o risco garado, é o risco. Vamos relógio. Passa. O senhor Jacózinho falou que tem um desses aqui que não estava acostumado, né? É. Que tá ensinando. Tá. Mas já tá bom aí, ó. Já. Os mais experientes vai na frente. É que a guia, né, para acompanhar bem, ela vai na frente, né? Uhum. Mas se quiser pôr, ensinar também, pode pôr os outros. Ah, eles podem ir na guia uma vez. É. Às vezes não é fácil da agora aprender, mas antigamente era fácil. Porque nós tinha boi do meio, boi de cabeçalho, tudo trabalhava no arado, sozinho. Uhum. Trabalhava na frente, podia pôr 4, podia pôr 6. Vai a gente só. Deixa eu pôr isso aqui no bolso do senhor aqui, ó. Pra piar a sua voz. Mateiro! Ô Mateiro! Então o senhor acha que antigamente era mais fácil de ensinar? Era mais fácil os bois. Boa! Você carreava mais. É, era todo dia estava carreando. Então a boiada era. Ficava mesmo. Ela ficava obediente. Aí era a terra assim, pegava 4, pegava 6, a terra cortada, pegava uma junta só. E aí arava, uma junta só. Entendi. Meu pai não gostava de pegar muito boi, não. Não. Agora nós né, pega para divertir também, né? É pouca coisa. E aí afirma os bois tudo, né? Ensina eles. Uhum. O que não aprendeu, tá aprendendo. Tá certo. É. Você tava comentando do passado do senhor. E o senhor lembra como é que era a casa dos pais na roça? A nossa casa lá, tem ela lá até hoje. É uma casa grande. Tudo de janela, toda de soalho, tudo de peroba. Ela deve ter de 100 anos para cima. Nunca trocou ripa, nem caibo, só troca telha. É, o soalho, tudo sãozinho até hoje. Hoje andar mudando, que uns quer tirou as janelas, mandou por veneziana. Então mudou. Veneziana é aquela de metal. É. Mas se tivesse deixado as janelas original, seria mais bonito, né? É que o tempo as janelas antigas vai acabando de madeira, né? Vai.
Exatamente. Mas vai apodrecendo, tem que trocar. Isso. Aí a turma substitui. É. Pra uma que nunca mais acaba, né? Então. Mas é mais feio, né? É, fica mais feio. Porque quando ela é feita já com as janelas, parece que fica mais bonito, mais original, né? Mateus! Mas é, família, né? Falou, ah, vamos trocar. Os pais. Acabou os, os pais morreram, aí trocou, repartiu para os filhos. Aí então já quis mudar as coisas, né? Antigamente não tinha banheiro, essas coisas, agora hoje já tem. Como é que vocês faziam? Uai, tomava banho na bacia, esquentava a água no fogão de lenha, mornava a água para tomar banho. E para fazer necessidade ia para trás dos bananeiros, lá no meio dos matos. É o recurso que tinha, era isso. Mas o banho vocês tomavam no quarto ou tinha um banheiro, alguma coisa assim, um cômodo? Tinha o quarto. Tinha o quarto para tomar banho e tinha uma dispensa assim. Às vezes quando era pequeno tomava banho tudo assim na cozinha. Quando era pequeno, quando ficava maior já ia para um quartinho, uma dispensa que tinha lá. Aí já punha água, levava no balde, punha na bacia, tomava banho. Tinha que pegar a bacia, levar lá na porta da cozinha e jogar água fora. Era desse jeito. E as comidas que a mãe fazia? E as comidas eram uma comida boa, tudo fogão de lenha. Tudo bem temperado, porque ela tinha um tempero bom demais para fazer comida. E eu aprendi com ela, também sou cozinheiro. Não tem viagem de mulher para cozinhar, não. Né? E eu tenho um tempero bom também. Ua! Ua! Eu fui acostumado assim, levantar cedo, tomava um leite. Era um leite, eu tomava um copo de uma caneca de leite. 8 horas tinha o almoço, meio-dia tinha merenda. A minha mãe não deixava de ficar sem um bolo, uma broinha, um biscoito. É o que ela fazia, tinha uma cestinha de taquara que foi feito, um balaim, guardava tudo bem guardadinho. Ali para as 3 horas, 4 era a janta. Chegava de tardezinha, já nas 6 horas, 7 horas, tomava o banho. Era uma caneca de leite com farinha de milho. Aí sentava lá assim na beira do fogão, ela fazendo uns crochê, pondo botão em camisa, ela fazia calça, camisa. E ficava ali, às vezes, fazendo as coisas que precisava de fazer. E contava a casa para nós, né? Tudo rodeado lá no rabo fogão, tudo pequeno. Que é fiarado. É, cada ano era um. Aí contava a casa. Às vezes, aí chegava a hora, o feijão cozinhando, esperava até cozinhar. Aí a lenha apagava, dava de apagar, puxava as brasas para trás um pouquinho. E falava, agora vamos todo mundo dormir. Aí ia dormir, era colchão de palha na época, tudo era no colchão de palha. Aí todo mundo ia dormir, no dia levantava cedo, aí começava a mesma coisa. Que tecido que usava no colchão? Uai, você fazia, o tecido era um pano mesmo que ela fazia, né? Não era que saco de açúcar, não? Fazia sempre naquele saco de açúcar, às vezes fazia toalha para enxugar. Às vezes você pegava e emendava eles e deixava só um abertinho para poder encher de palha. Então a gente guardava as palhas do paiol e ia, cascava o milho, depois ia rasgando as palhas e ia pondo no colchão. Punha dentro do colchão. É. Aí, esse era o colchão de vocês? Era o colchão nosso. Aí ficava bom. Você deitava nele, afundava. Ficava bom. E a gente sempre gostava de umas brincadeiras, uma malandragem. Aí eu veio e arrancava um carocinho que era da paia. Eu pus no colchão do irmão, o outro. Aí ele ia dormir, ah mãe, tem um caroço aqui. Aí ela já fala, ah, não pode ser o Valdemar que fez isso, tem que botar mal feito. Então tudo era divertido na época. A diversão de vocês era essa, isso, fazer uma... tudo era isso. Altíssimo com os irmãos. É. E você falou que a mãe fazia as roupas suas. Né? O tecido da roupa de vocês era o mesmo tecido que usava para o colchão ou ele comprava? Não, ela ia no Paraíso, na loja, comprava os panos,
É tipo um rolo de pano. É, comprava lá as peças de pano e vinha embora. Aí vinha e fazia tudo em casa. Tinha a máquina, ela tinha uma máquina de pé para costurar. Ela mesmo fazia tudo. E, então não comprava roupa feita. Mas era assim essas coisas. Ela gostava. Ela gostava de fazer essas coisas. Ela tinha uma maquininha ou ela fazia na mão? Não, ela tinha uma máquina de costura, era de máquina de pé. De pé, aquela que tocava com o pé. Depois essa botão, ela era tudo na agulha ali para fazer. E esse coisinha aqui dentro aqui que faz aqui, eu esqueci como é que chama. Fazia tudo, calça, fazia as barras tudo certinho. Então ela fazia as partes da noite, assim. De dia fazia a sopa, terminava o resto da noite. Na noite. A turma está tomando um café aqui, uma merenda. Olha, mas trouxe um cafezinho para nós até o almoço, viu? Não, quero. Você quer água? Eu vou tomar um gole de leite. Eu sou pior que um bezerrinho por causa de um leite. Mas um leite e um café desse, leite puro, então nós pega na mão, que eu também gosto de um leite. Põe um leite, Lucas? E nós que já tá ficando meio de idade, tomar um leitinho para os ossos é bom. Vou pegar aqui para mim. Um golinho aqui para mim. Aí aqui, tá Eduardo, bom. Ó. Depois você toma um leite aqui, Eduardo. Aqui lá é essa pitaia. Aquelas... É. Quando o senhor trabalhava pro pai novinho, não ganhava nada? Não ganhava nada. Sempre a gente... Às vezes eu comprava assim uns frangos, meu avô falava assim, ó, compra uns frangos lá, umas galinhas, você traz aqui que eu te dou um lucrinho. Então eu comprava, punha no cavalo, levava para ele, aí ele me dava um lucrinho ali. Então fui começando assim, depois fui comprando uma bezerra, trabalhando, às vezes ganhava muito um troquinho, plantava um milho, uma coisa, né? Aí fazia um dinheirinho e comprava. Ganhava dos meus padrinhos, bezerro, porco, tudo eu ganhei. Então a gente começou por aí. Calçado no pé, o senhor lembra quando o senhor começou a usar? Quando eu pus a primeira botina no pé, eu tinha 13 anos. 13 anos? 13 anos, eu lembro direitinho. Era andar até descalço. E o calçado do seu, quando não servia para você, passava por mão? Ou ele já tinha acabado? Não, aí acabava, né? Acabava. Aí eu usava até acabar. Depois comprava outro. Então é... Era assim, né? Porque a época que cresce o pé muito rápido, que não dá tempo de gastar o sapato, é muito novinho, né? É. E aí naquela época eu não usava sapato, né? É, quando não, vocês eram muito novinhos. Não usava. Era o pé no chão mesmo. É, pé no chão. Já nascia, já punha criança pro chão, pro suai, né? Não tinha isso igual hoje, não. Ficava doente, não? Ah, era difícil ficar. Eu, como se diz, dava muitas vezes a mãe falava, ah, a criança tá chorando, ah, tá com dor de ouvido. E então, tudo curava, né? E com o que vocês usavam para poder curar as crianças? Minha mãe fazia lá, acho que tinha um alho, ela tinha uns remédios caseiros. É. Tudo tirava da horta. Fazia molhar, punha um algodãozinho no ouvido. Era o remédio que cuidava lá, que fazia. Vamos lá, Jacozinho? Segundo tempo já? É, vamos lá. Fez a pausa da merenda. Vamos ganhar o almoço. Vamos lá. O café das mãos nós ganhou, agora vamos ganhar o almoço. É. Picada de cobra, essas coisas, benzia também? Eu conheci um que dizia assim, por exemplo, se desse uma criação sangrar, não queria parar, às vezes bicheira, eles benzia, caia, parava o sangue, bicheira caía, tudo bicho. Fala que secava a ferida. É. Matava, porque benzia matava os bichos, matava. O sangue parava, então muita gente fazia isso. E eu conheci um, ele até era barbeiro. Além de benzedor, era barbeiro? É.